Olá, meus amigos, meus companheiros, meus inscritos, meus seguidores. Amo muito vocês. Só tô aqui comendo meu lanchinho na boa, meu lanchinho de boa. Espero que todos vocês estejam bem, tendo uma vida boa nesse ano novo que já passou. E eu tô desejando um feliz ano novo atrasado. Ó, país. Mano, sou burra, hein? Mas tá, tchau, boa. Tá, tchau, beijo. Eu não sei gravar vídeo, meu Deus do céu. Tá, tchau. Tchau.